foi uma coisa que eu principiei, primeiro com as medalhas e depois as medalhas é que chamaram as outras coisas. Os cisões, ferrográficas, porta-chaves, pronto, e amanhã as garrafinhas, para mim, foi talvez, foi a primeira coleção que eu comecei amanhã, foi as garrafinhas pequeninas. Depois eu tenho lá um irmão na América, que o gajo era um maluco, que ainda não teria, mandou uma mancha delas, e é fantástico, E estas coleções para mim diz muito. As minhas filhas não passam cartão a isso, mas vão passar quando me forem embora. Porque agora os meus netos nunca vêm aqui, é uma raridade vir aqui, eles sabem que eu gosto muito disto, eles sabem que eu não gosto que ninguém toque a isso, não eu. Portanto, isto é tudo uma vida, é tudo uma vida que um gajo consola-se com isso. Eu, por exemplo, eu sou um apaixonado por isto, não há dúvida nenhuma. As garrafinhas, isto é uma maravilha. Tem garrafinhas de muitos países que hoje já não é fácil de arranjar, mas nesse tempo que comecei já foi para aí 50 anos, 50 e tal anos, é claro, havia muita coisa disso. Agora já é muito difícil agarrar uma garrafinha para meter na minha coleção, mas olha, se tem paciência, não tenho, pronto. O senhor tem ideia quantos anos têm as peças mais velhas que o senhor tem na sua coleção? Pronto, as peças mais velhas que tenho, as medalhas foi a primeira que eu comecei a arranjar, não é? E as medalhas, têm medalhas aí já de muitos anos, que elas até não tive o cuidado, que agora resta-me dizer isso. Não tive o cuidado de ir separando à medida que ia arranjando conforme a idade. Agora está tudo caldeado e eu não posso fazer bem nenhum, porque eu tive esses móveis, fizemos esses móveis para pôr as medalhas, para serem vista dos dois lados, que isto é, são quatro vidros, dois de cada lado, quatro de cada lado, para as medalhas não escorregarem e ficarem ali apertadinhas sempre à vista. Portanto, foi talvez a melhor coisa que fiz. Foi estes móveis para as medalhas e estes armários, estes móveis também para as garrafinhas. Isto é um espetáculo. Sim, senhor. Para os amigos, quando vêm aqui. Tem mais bebidas aí nas dispensas, mas pronto. Isto também, o barzinho foi apertadinho que fiz, porque não se pode também. Thank you.
a medalha mais concreta, talvez que tem aí, são algumas do Benfica, que a malta sabe que eu não gosto do Benfica, que eu não gosto nada do Benfica, então os gajos, os meus amigos, às vezes arranjavam, epá, ó Cacepa, tem uma medalha para ti. E quando eu abria, eu via que era do Benfica, epá, muito obrigado, muito obrigado, epá, mas estás satisfeito? Tu? É mais uma medalha para a minha coleção. Não, mas tu não gostas do Benfica? Mas isso não interessa, eu sou é colecionador. E era assim. Isto é meus pais e meus irmãos todos. Isto é o Bote Boliar, que era do meu pai. Isto é coisa da baleia. A gente éramos todos malucos por causa da baleia, não é? Aqui, ó. Isto não é muito fácil. A gente... tem aqui outra. Esta é um bocadinho diferente, mas é bonita também. E está aqui então o Atlético, que é o clube que eu joguei futebol. Tive muito prazer em jogar aqui neste clube. E isto aqui é a família outra vez. Joguei muitos anos ao futebol. Eu comecei com 8 anos e acabei aos 36. E vejo pela fotografia que era a família completa. Sim, senhores. Aquela fotografia podia-nos dizer quem é que está ali então? Na... Nesta? Sim, sim. É meu pai, sou eu e é meus irmãos. Quer dizer, que metade da equipa de futebol era de uma família. Quase. Era, sim, é verdade. É verdade, sim, senhores. Isto foi um bote de Boliar que eu comprei já há muitos anos e dei 50 contos para este bote. Mas isto é uma maravilha. Está muito bem feito, muito bem feito. Todo com as suas coisas como deve ser. Não há dúvida nenhuma. Quando é assim, a gente tem que gastar dinheiro. Senão, também as coisas depois ficam sem valor. O senhor tem ideia de quantas peças tem aqui neste museu? Não é muito fácil, mas assim pronto, pode ser a quantidade de cada coisa. Por exemplo, medalhas, falta aí 3 ou 4 para 2 mil. Esfera gráfica tem 15 mil e tal. Cinzeiros tem 2 mil e tal. Porta-chaves tem 1800, 1900. Portanto, é tudo a por cima de. E as garrafinhas? É. Garrafinhas tem 15 mil e pouco. É uma coisa séria. Eu sou um maluco. O senhor tem alguém na família que gosta da sua coleção, gosta desse seu trabalho, desse seu hobby? Mas irmãos gostam. De vez em quando vem aí, quando arranjo uma coisa diferente, nova, vem dar. As minhas filhas não me passam muito cartão a isso, porque elas sabem perfeitamente que eu gosto que vejam, mas não gosto que toquem.
E pronto, e as minhas filhas passam pouco cartão a isso. Mas os meus netos são tratadíssimos. Teve aqui um casal do continente e eles vieram bater aqui à porta, que eu era colecionador, que gostava de ver as coisas aos jogos, eu abri a porta. E depois o gajo teve a ver isso, mas a esposa e tal. E quando acabaram de ver, disse: o senhor quer vender isto? Não, não, isto não é para vender, eu não vou vender. Isto vou deixar às minhas filhas, quando eu morrer, e depois elas vão fazer aquilo que quiserem, mais umas netas. Mas o senhor, se quisesse vender, quanto é que pedia por isto? Olha, eu não quero vender, mas não vendia por menos de 50 mil contos. Eu disse: mas o senhor quer vender? Eu estou logo se queria vender outra vez. Não, não, não quero. Fantástico, fantástico. O meu pai era o oficial baleeiro e eu já arriava a baleia nas alturas, eu devia ter aqui uns 15 anos, 16 anos. E aqui é a mesma coisa, o meu pai e o meu sobrinho, que era o neto dele. Fantástico. Isto é a ferramenta toda. Isto é o arpão. Este é o arpão que se arrancava a baleia e ficava preso. E isto abria. Está vendo? Isto ficava assim para prender a baleia, para prender na baleia. E isto, depois de ela estar trancada com esta coisa, era a lança, que era comprida, muito pesada com as dentes, para matar. Depois ela começava a fazer, matava. E isto era uma espolha para fazer o buraco, para meter a espia, para colocar a baleia para a fábrica. Avaliação, para mim, foi a vida melhor que eu tive, mas acabei por deixar porque era difícil arranjar o dinheirinho. A gente tinha que ter outra vida para ir buscar um dinheirinho à espera que o outro viesse um ano e meio, 2 anos, e isso não dava, portanto, a gente tinha que arranjar outra vida. Foi isso que arranjei. E depois, como eu arranjei uma vida que satisfez muito bem e que eu gostava muito, foi, então, deixei a baleia por completo. E os serviços que hoje é, foi os serviços agrícolas da Junta Geral antiga que se falava, eu fui encarregado de parque e gostei muito daquele serviço, que foi um serviço espetacular, com 50 e tal, 60 e tal pessoas a trabalhar e toda a gente se dá bem, toda a gente fazer o seu serviço. E não só quando era preciso fazer outra coisa qualquer que não dependia do serviço dele, não havia não nenhum, era tudo. Está bem, eu vou já, vou já, vou já. Era formidável. Foi a vida a seguir à baleia que eu gostei mais do meu serviço e toda a hora e todo o instante posso falar nesse serviço. Foi um serviço espetacular, com chefes e tudo. Eu comecei a arrear a baleia com 14 anos de idade, com o meu pai. E o meu pai era oficial baleeiro e era o indivíduo que tinha tudo a seu cuidado. E pronto, eu fui, ele era oficial, é que era o encarregado daquela vida e eu nunca me arrependi porque foi uma vida que eu gostei muito, muito, muito. E hoje, se aparecesse baleia e se tivesse uma embarcação para ir, ia mesmo. Porque foi uma vida muito boa, que eu gostei muito, não há dúvida nenhuma. As histórias boas era quando quando o bote trancava uma baleia e logo era grande e as lanchas iam para ajudar a matar e depois quando aquilo morria era uma alegria fantástica apanhar uma baleia. E ao contrário, era quando andava-se à procura delas e tal, elas não deixavam, sentiam os botes e depois metiam-se e andava-se muito tempo sem coisa, mas quando elas davam a ocasião, trancava-se, matava-se, era formidável, foi uma vida espetacular, espetacular, muito boa e qualquer um baleeiro que está aí, que são poucos agora, dizem que nunca tiveram uma vida igual. Os últimos anos que a gente arreámos, tinha um senhor que era um senhor forte, novo, mas não tinha muito ambiente.
não tinha muita agilidade. E a baleia veio com a cabeça no bote e o senhor estava lá sentado e pronto, tacou-lhe as pernas. Ele veio para o hospital, cortaram-lhe as pernas e ele acabou por morrer horas depois. Foi uma coisa muito chata que se passou na nossa vida. E boas, pronto, boas eram aquelas que quando o foguete atirava a gente muitas vezes ia sem comer para a baleia e às vezes estava-se 20, 20 e tal horas sem comer, mas era o vício, era a maneira de ser da pessoa, quando atirava o foguete ir a correr para apanhar lugares, para apanhar a lancha, para apanhar o bote e para mim, eu nunca mais vou deixar de dizer, foi a melhor vida que eu tivesse na minha vida que gostasse. Bem, muitas vezes tiravam os foguetes e as pessoas ou moravam mais longe, não tinham transporte, não chegavam a horas, ficavam atrás, ia outros. Portanto, aqueles certos que moravam aqui mais perto, aqui nesta zona, quando se sentiam a bomba, fazia um barulho e chamava a atenção, isso era o que mais podia correr. E muitas vezes a gente ali a pé da fábrica, conhece aquela fábrica ali, aquela praia, Porto Pim, e ali uma casa, era a casa dos botes, e a gente tinha os botes ali de inverno. E quando aparecia a baleia, a gente largava-se logo a correr para arriar. A lancha vinha da Bahia, atrás do Monte Guia, para vir buscar a gente, para a gente ir para a baleia, onde era a baleia. E para mim, nunca houve uma vida igual, formidável. E a gente, quando chegava ao pé das baleias, com os vigias falavam com a gente, e assim, epá, olha, as baleias estão aí mais à esquerda um bocadinho e tal, vocês largam porque vão vê-la em pouco tempo. A gente largava a lancha, se tinha vento, pano para o ar, que era o melhor que havia, era o pano para o ar. Quando era de remos era mais difícil. E quando a gente ia, toda a gente ficava a vigiar e a ver se via a baleia. E quando se via a baleia, aquilo era uma alegria fantástica que ninguém calcula. Comigo, pronto, a baleia atacou várias vezes, lá dentro do bote e tal, mas felizmente a coisa nunca houve um acidente grave. O que houve foi, no bote onde estava, a baleia atirou com o senhor para o mar. E ele foi para o mar, ele também sabia nadar pouco e nunca mais apareceu. Foi uma morte. Fez muito mal à gente, mas a gente não pôde fazer bem nenhum. A gente andámos à procura, as lanchas e os botes, à procura dele e nunca mais o encontramos. Sim, mas a baleia não o comeu? Não. Ele morreu e pronto. Com as marés muito, muito rijas, que era aqui encostada à doca, pronto, o homem nunca mais apareceu. E a gente procurámos, acabámos por desistir que não era fácil. E as vossas famílias? O que é que o senhor, e vamos falar do seu caso, o seu pai, a sua mãe, como é que eles ficavam quando o senhor arrancava para a baleia e deixava tudo? Pois, aquilo era uma alegria para nós, aqueles que iam para a baleia. Mas, ao mesmo tempo, para a minha mãe que ficava em casa, com os meus irmãos, era uma destreza. Dizia, olha, outra vez para a baleia. Pronto, e agora, o que é que vai acontecer e tal? Dava voltas à cabeça, o que é que havia de pensar, e isto vai ser assim, isto vai ser assim, mas oxalá que corra bem e tal, e o que é que a gente havia de fazer? Porque a gente tinha que ter uma vida, não é? E aquela vida ajudava por vezes alguma coisa.